Olha, uma saudação aos internautas, aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. Mais uma pergunta hoje nós temos, mas antes eu quero agradecer, mandar abraços para aqueles que estão curtindo mais, né? E lembrar alguns nomes aqui que eu queria cumprimentar. Aparecida Maria, o Salomão Salviano, Emeline Mel e Odilon Gomes. Um grande abraço para vocês que estão sempre presentes na nossa fanpage. E a pergunta que alguém mandou hoje é a seguinte: Padre, posso dizer que a Igreja Católica foi a igreja fundada por Jesus, já que Pedro foi o primeiro Papa da Igreja Católica? Veja bem, a pergunta é interessante e ela é muito simples, né? Jesus não existia, Jesus terreno, Jesus morreu no ano 33 da nossa era aproximadamente, né? E, portanto, qual a igreja que começou a existir a partir daí? É uma pergunta. Sem dúvida, Jesus não fundou e não formou o colégio apostólico no século XVI, no século XVII, no século XVIII, no século XIX, no século XX. E qual igreja existia do século XVI até o primeiro século da era cristã? A única igreja que existia era a Igreja Católica. Agora, os termos aqui poderiam ser melhor colocados. Você que nos acompanhou, me acompanhou nas explicações sobre o Concílio Vaticano II, percebeu que na Lumen Gentium diz assim: a igreja fundada por Jesus subsiste na Igreja Católica. Essa é a expressão correta. Até porque, quando Jesus fundou a sua igreja, ele não fundou a igreja tal como a Igreja Católica existe hoje, com toda a sua organização, com o número de pessoas que tem. Fundou uma comunidade cristã baseada nos 12 apóstolos, nos discípulos, que depois foi se ampliando. E na medida que foi se ampliando, outras estruturas foram necessárias para acompanhar a evolução da igreja. E, portanto, é bom que a gente tenha isso em mente quando fala que Jesus fundou a Igreja Católica. Fundou a igreja. Esta igreja de Jesus subsiste, como diz o Vaticano II, na Igreja Católica. Você pode continuar participando da nossa fanpage e você pode mandar perguntas para questõesdefé@tvhorizonte.com.br. Você pode ver o nosso programa através do facebook.com/questões.defé e com isso você pode participar também, fazer parte do nosso programa. Ao vivo você pode assisti-lo no site da igreja saosebastião.com.br ou no twitter.com/padrejc. Um grande abraço a todos vocês e até a próxima.